favor, ouça-me. Você, tal como eu, é um homo sapiens. Um ser humano inteligente. A vida, um milagre no universo, apareceu há cerca de 4 mil milhões de anos. Nós, seres humanos, há apenas 200 mil anos. No entanto, conseguimos quebrar o equilíbrio que é tão essencial à vida na Terra. Ouça cuidadosamente esta história extraordinária que é a sua e decida o que fazer com ela. Estes são vestígios das nossas origens. No início, o nosso planeta não era mais do que um caos de fogo, uma nuvem de partículas de pó aglutinadas, semelhante a tantas outras aglomerações do universo. Mas foi aqui que se deu o milagre da vida. Atualmente, a vida, a nossa vida, é apenas um elo numa cadeia interminável de seres vivos que se sucederam na Terra ao longo de quase 4 mil milhões de anos. E mesmo hoje, novos vulcões continuam a esculpir as nossas paisagens, oferecem um vislumbre do aspecto da Terra a quando do seu nascimento. Rocha derretida a surgir das profundezas, solidificando-se, rachando, borbulhando, ou espalhando-se numa fina crosta, antes de adormecer por algum tempo. Estas espirais de fumo que saem a rodopiar das entranhas da Terra são um testemunho da sua atmosfera original. Uma atmosfera sem oxigênio. Uma atmosfera densa, carregada de vapor de água, cheia de dióxido de carbono. Uma fornalha. A Terra arrefeceu. O vapor de água condensou e caiu torrencialmente sobre a Terra. À distância ideal do Sol, nem muito longe, nem muito perto, o equilíbrio perfeito da Terra permitiu-lhe conservar a água na sua forma líquida. A água abre canais que são como as veias de um corpo, os ramos de uma árvore, os vasos da seiva que ela deu à Terra. Os rios arrastaram os minerais das rochas e foram-nos juntando gradualmente à água doce dos oceanos. E os oceanos ficaram carregados de sal. De onde vimos? Onde é que surgiu a primeira centelha de vida? Verdadeiro milagre do tempo é existirem ainda hoje formas de vida primitivas em nascentes térmicas do globo. São elas as responsáveis pela cor. Chamam-se Archaebacteria. Alimentam-se todas do calor da Terra. Todas, exceto as cianobactérias, ou algas azuis. Elas têm a capacidade de se virarem para o Sol para captarem a sua energia. São um antecessor vital de todas as espécies de plantas do passado e do presente.
Estas pequenas bactérias e os seus milhares de milhões de descendentes mudaram o destino do nosso planeta. Elas transformaram a sua atmosfera. O que aconteceu ao carbono que envenenou a atmosfera? Ainda cá está, preso na crosta terrestre. Este lugar já foi um mar habitado por micro-organismos. Estes criaram conchas usando o carbono da atmosfera dissolvido no oceano. Estes estratos são as conchas acumuladas desses bilhões e bilhões de micro-organismos. Graças a eles, o carbono foi retirado da atmosfera e outras formas de vida puderam desenvolver-se. Foi a vida que alterou a atmosfera. As plantas alimentam-se da energia do sol, o que lhes permite separar as moléculas da água e absorver o oxigênio. E o oxigênio encheu o ar. O ciclo da água na Terra é um processo de renovação constante. Quedas de água, vapor de água, nuvens, chuva, nascentes, rios, mares, oceanos, glaciares. O ciclo nunca se quebra. Existe sempre a mesma quantidade de água na Terra. Todas as espécies que se sucederam na Terra beberam a mesma água. A água é uma matéria espantosa, uma das mais instáveis. Toma a forma líquida, como água corrente, gasosa, como vapor, ou sólida, como gelo. Na Sibéria, a superfície gelada dos lagos no inverno contém vestígios das forças que a água liberta quando gela. Mais leve do que a água, o gelo flutua, forma um manto que protege do frio e sob o qual a vida pode continuar. Ligação. Tudo está ligado. Nada é autossuficiente. Água e ar são inseparáveis, unidos na vida e pela nossa vida na Terra. Partilhar é tudo. O verde que se expande a espreitar por entre as nuvens é a fonte do oxigênio no ar. 70% deste gás, sem o qual os nossos pulmões não funcionariam, vem das algas que tingem a superfície dos oceanos. O nosso planeta depende de um equilíbrio em que todos os seres têm um papel a desempenhar e só existem através da existência de outro ser. Uma harmonia frágil e subtil que facilmente pode ser quebrada. Desta forma, os corais nascem do casamento entre algas e conchas. A grande barreira de coral cobre menos de 1% do fundo dos oceanos, mas é o lar de milhares de espécies de peixes, moluscos e algas. O equilíbrio de todos os oceanos da Terra depende deles. O tempo da Terra conta-se em milhares de milhões de anos. Ela demorou mais de 4 mil milhões de anos a criar as árvores. Na cadeia das espécies, as árvores são um pináculo, uma escultura viva e perfeita. As árvores desafiam a gravidade, são o único elemento natural em perpétuo movimento em direção ao céu. Crescem tranquilamente voltadas para o Sol,
que lhes alimenta a folhagem. Herdaram das minúsculas cianobactérias a capacidade de captar a energia da luz. Armazenam-na e alimentam-se dela, transformando-a em madeira e folhas, que depois se decompõem numa mistura de água, minerais, vegetais e matéria viva. E assim, gradualmente, formam-se os solos. Os solos fervilham com a atividade incessante dos micro-organismos que se alimentam, escavam, arejam e transformam. Eles fabricam o húmus, a camada fértil a que está ligada toda a vida na Terra. O que é que sabemos sobre a vida na Terra? Quantas espécies conhecemos? Um décimo? Um centésimo, talvez? O que é que sabemos sobre os laços que as unem? A Terra é um milagre. A vida continua a ser um mistério. Formaram-se famílias de animais, unidas por hábitos e rituais que sobrevivem até à atualidade. Alguns adaptam-se à natureza dos seus pastos, e os seus pastos adaptam-se a eles. E ambos ficam a ganhar. O animal sacia a fome, as árvores podem voltar a florir. Na grande aventura da vida na Terra, todas as espécies têm um papel. Todas as espécies têm o seu lugar. Nenhuma é fútil nem prejudicial. Todas conduzem ao equilíbrio. E é aí que você, Homo sapiens, humano inteligente, entra na história. Você beneficia de um fabuloso legado com 4 mil milhões de anos deixado pela Terra. Tem apenas 200 mil anos, mas alterou a face do mundo. Apesar da sua vulnerabilidade, apoderou-se de todos os habitats e conquistou fatias de território como nenhuma outra espécie antes. Depois de 180 mil anos como nómadas e graças a um clima mais ameno, os seres humanos instalaram-se. Deixaram de depender da caça para sobreviver. Decidiram viver em ambientes úmidos em que abundavam o peixe, a caça e as plantas. Existia uma combinação de terra, água e vida.
Mesmo atualmente, a maior parte da humanidade vive nas linhas costeiras dos continentes ou nas margens de rios e lagos. Por todo o planeta, uma em cada quatro pessoas vive como a humanidade vivia há 6 mil anos. A única energia de que dispõem é aquela que a natureza fornece, estação após estação. É a forma de vida de 1,5 mil milhões de pessoas, mais do que a população de todos os países ricos juntos. Mas a esperança de vida é curta e o trabalho pesado tem o seu preço. As inconstâncias da natureza pesam na vida diária. A educação é um privilégio raro. As crianças são um trunfo da família, uma vez que todas as mãos constituem uma contribuição necessária para a subsistência. A genialidade da humanidade é ter mantido sempre a noção da sua fraqueza. A energia física e força com que a natureza não os dotou, encontraram-nas nos animais que os ajudaram a descobrir novos territórios. Mas como é que se pode conquistar o mundo de estômago vazio? A invenção da agricultura deu uma reviravolta na nossa história. Foi há menos de 10 mil anos. A agricultura foi a nossa primeira grande revolução. Resultou nos primeiros excedentes e deu origem às cidades e civilizações. Fazendo dos cereais o fermento da vida, multiplicámos o número de espécies. Aprendemos a adaptá-las aos nossos solos e climas. Somos como todas as espécies na Terra. A nossa principal preocupação diária é alimentarmo-nos. Quando o solo é menos generoso e a água escasseia, desencadeamos esforços prodigiosos para extrair da Terra o suficiente para viver. Os humanos moldaram a terra com a paciência e a devoção que ela exige, num ritual quase de sacrifício, infindavelmente repetido. A agricultura continua a ser a ocupação mais espalhada do mundo.
metade dos seres humanos trabalha o solo. Mais de 3/4 fazem-no manualmente. A agricultura é uma tradição cujo trabalho duro passa de geração em geração, com suor e sacrifício, porque, para a humanidade, é uma questão de sobrevivência. Mas depois de despender da força braçal durante tanto tempo, a humanidade descobriu uma forma de chegar à energia enterrada nas profundezas da Terra. Estas chamas também são de plantas. Uma bolsa de luz do Sol, energia pura, a energia do Sol, captada por milhões de plantas durante mais de 100 milhões de anos. É carvão, é gás e, sobretudo, petróleo. E esta bolsa de luz solar libertou os seres humanos do seu sacrifício na Terra. Com o petróleo, começou a era dos humanos que se libertaram dos grilhões do tempo. Com o petróleo, alguns adquiriram confortos sem precedentes. E em 50 anos, no espaço de uma só vida, a Terra mudou mais radicalmente do que com todas as anteriores gerações humanas. Cada vez mais depressa. Nos últimos 60 anos, a população da Terra quase triplicou e mais de 2 mil milhões de pessoas foram viver para as cidades. Cada vez mais depressa. Shenzhen, na China, com as suas centenas de arranha-céus e milhões de habitantes, era apenas uma pequena aldeia pescatória há uns meros 40 anos. Cada vez mais depressa. Em Xangai, foram construídos 3 mil torres e arranha-céus em 20 anos. Estão mais algumas centenas em construção. Atualmente, mais de metade dos 7 mil milhões de habitantes do mundo vivem em cidades. Nova Iorque, a primeira megalópole do mundo, é o símbolo da exploração da energia que a Terra fornece à genialidade humana. A mão de obra de milhões de imigrantes, a energia do carvão, o poder desenfreado do petróleo. A América foi a primeira a descobrir, explorar e dominar o poder revolucionário do ouro negro. Nos campos, as máquinas substituíram os homens. Um litro de petróleo gera tanta energia como 100 pares de mãos em 24 horas. Nos Estados Unidos, já só restam 3 milhões de agricultores. Estes produzem os cereais necessários para alimentar 2 mil milhões de pessoas. Mas a maior parte desses cereais não é usada para alimentar pessoas. Aqui e em todas as outras nações industrializadas, são transformados em ração para gado ou biocombustíveis. A energia da bolsa de luz solar afastou o espectro da seca que assombrava os terrenos agrícolas. Nenhuma nascente escapa às exigências da agricultura, que soma 70% da água consumida pela humanidade. Na natureza, tudo está ligado. A expansão dos terrenos cultivados e as culturas únicas encorajaram o desenvolvimento de parasitas. Os pesticidas, outro presente da revolução petroquímica, exterminaram-nos. As más colheitas e a fome tornaram-se uma recordação distante. A maior dor de cabeça passou a ser o que fazer com os excedentes gerados pela agricultura moderna. Mas os pesticidas tóxicos espalharam-se pelo ar, solo, plantas, animais, rios e oceanos. Penetraram no coração das células semelhantes à célula-mãe, que é partilhada por todas as formas de vida.
Serão eles prejudiciais para os humanos que libertaram da fome? Estes agricultores, com os seus fatos protetores amarelos, fazem provavelmente uma ideia. Depois vieram os fertilizantes, outra descoberta da petroquímica. Estes produziram resultados sem precedentes em pedaços de terra até então ignorados. As culturas adaptadas a solos e climas cederam lugar a variedades mais produtivas e de fácil transporte. E assim, no último século, 3/4 das variedades desenvolvidas pelos agricultores ao longo de milhares de anos desapareceram. Tão longe quanto a vista alcança, fertilizante por baixo, plástico por cima, as estufas de Almeria, em Espanha, são a horta da Europa. Uma cidade de vegetais de tamanho uniformizado aguarda diariamente as centenas de camiões que os levarão para os supermercados do continente. Quanto mais um país se desenvolve, mais carne os seus habitantes consomem. Como é que a crescente procura global pode ser satisfeita sem recorrermos a uma pecuária que se assemelha a campos de concentração? Cada vez mais depressa. Como o ciclo de vida do gado, que pode nunca chegar a ver um prado. Produzir carne mais depressa que o animal tornou-se uma rotina cotidiana. Nestes vastos campos de criação, pisados por milhões de animais, não cresce uma única folha de erva. Uma frota de caminhões vindos de todos os cantos do país transporta toneladas de cereais, soja e grãos ricos em proteínas que se transformarão em toneladas de carne. O resultado é que são precisos 100 litros de água para produzir 1 quilo de batatas, 4 mil para cultivar 1 quilo de arroz e 13 mil para criar 1 quilo de carne de vaca. Já para não falar do petróleo usado no processo de produção e transporte. A nossa agricultura tornou-se dependente do petróleo. Alimenta o dobro dos humanos à face da Terra, mas substituiu a diversidade pela normalização. Ofereceu a muitos comodidades com as quais nem sonhávamos, mas que tornam a nossa vida completamente dependente do petróleo. Esta é a nova medida do tempo. O relógio do mundo funciona agora ao ritmo destas máquinas infatigáveis, que perfuram até à bolsa de luz solar. Todo o planeta está atento aos metrónomos das nossas esperanças e ilusões. As mesmas esperanças e ilusões que proliferam juntamente com as nossas necessidades, desejos cada vez mais insaciáveis e prodigalidade. Sabemos que o fim do petróleo barato está iminente, mas recusamo-nos a acreditar. Para muitos de nós, o sonho americano é personificado por um nome lendário: Los Angeles. Nesta cidade que se estende por 100 quilómetros, o número de carros é quase equivalente ao número de habitantes. Aqui, a energia brinda-nos com um espetáculo fabuloso todas as noites. Os dias parecem não ser mais do que o pálido reflexo das noites que transformam a cidade num céu estrelado. Cada vez mais depressa. As distâncias já não são medidas em quilómetros, mas sim em minutos. O automóvel dá forma a novas periferias, onde cada casa é um castelo, a uma distância segura dos centros urbanos asfixiantes, e onde fileiras organizadas de casas se amontoam em redor de ruas sem saída. O modelo de alguns países sortudos tornou-se o sonho universal preconizado por televisões espalhadas pelo mundo inteiro. Até aqui, em Pequim, esse sonho foi clonado, copiado e reproduzido nestas casas formatadas que fizeram com que os pagodes desaparecessem do mapa. O automóvel tornou-se o símbolo do conforto e do progresso. Se este modelo fosse seguido por todas as sociedades,
o planeta não teria 900 milhões de veículos, como acontece hoje, mas sim 5 mil milhões. Cada vez mais depressa. Quanto mais o mundo se desenvolve, maior se torna a sua sede de energia. Em toda a parte, as máquinas escavam, perfuram e arrancam da Terra os pedaços de estrelas enterrados nas suas profundezas desde a criação. Os minerais. Confirmando o poder dos privilegiados, 80% desta riqueza mineral são consumidos por apenas 20% da população mundial. Antes do final deste século, a extração excessiva de minério terá esgotado quase todas as reservas do planeta. Cada vez mais depressa, os estaleiros produzem em série petroleiros, cargueiros e navios de transporte de gás para satisfazerem as necessidades da produção industrial globalizada. A maior parte dos bens de consumo viaja milhares de quilómetros desde o país produtor até ao país consumidor. Desde 1950, o volume do comércio internacional aumentou 20 vezes. ...90% do comércio são feitos por via marítima. São transportados 500 milhões de contentores todos os anos, com destino aos maiores centros de consumo do mundo, como o Dubai. O Dubai é uma espécie de culminar do mundo ocidental. Um país onde o impossível se torna possível. Construir ilhas artificiais no mar, por exemplo. O Dubai tem poucos recursos naturais, mas com o dinheiro proveniente do petróleo pode importar milhões de toneladas de material e mão de obra de todo o mundo. O Dubai não tem terra arável, mas pode importar comida. O Dubai não tem água, mas pode desperdiçar uma quantidade imensa de energia para dessalinizar a água salgada e construir os arranha-céus mais altos do mundo. O Dubai tem quantidades intermináveis de luz solar, mas não tem painéis solares. É o tótem à modernidade total que não para de impressionar o mundo. O Dubai é como um novo farol de todo o dinheiro do mundo. Nada parece mais distante da natureza do que o Dubai, apesar de nada depender mais da natureza do que o Dubai. O Dubai é como que um culminar do modelo ocidental. Ainda não percebemos que estamos a esgotar o que a natureza nos oferece. Desde 1950, a captura de peixe quintuplicou, de 18 para 100 milhões de toneladas métricas por ano. Milhares de navios-fábrica estão a esvaziar os oceanos. 3/4 das zonas de pesca estão esgotados.
reduzidos, ou então em vias disso. A maior parte dos peixes grandes deixou de existir, uma vez que não tem tempo para se reproduzir. Estamos a destruir o ciclo da vida que nos foi oferecida. A continuarmos ao ritmo atual, todas as reservas de peixe poderão vir a esgotar-se. O peixe é a dieta principal de um em cada cinco seres humanos. Esquecemos-nos que os recursos são escassos. 500 milhões de humanos vivem nas zonas desertas do planeta, mais do que a população total da Europa. Eles sabem qual o valor da água, sabem como usá-la de forma moderada. Aqui dependem de poços reabastecidos com água fóssil que se acumulou debaixo da terra nos tempos em que chovia nestes desertos há 25 mil anos. A água fóssil também permite cultivar no deserto para fornecer comida às populações locais. A forma circular dos campos deve-se aos canos que os irrigam em redor de um eixo central. Mas há um preço elevado a pagar. A água fóssil é um recurso não renovável. Na Arábia Saudita, o sonho da agricultura industrial no deserto desvaneceu-se. Como se de um mapa em pergaminho se tratasse, os focos de luz nesta manta de retalhos mostram terrenos abandonados. O equipamento de irrigação ainda lá está. A energia para bombear água também. Mas as reservas de água fóssil estão seriamente reduzidas. Israel transformou o deserto em terra arável. Embora estas estufas sejam atualmente irrigadas gota a gota, o consumo de água continua a aumentar, juntamente com as exportações. O outrora grandioso Rio Jordão é agora apenas um riacho. A água voou para os supermercados de todo o mundo em caixotes de fruta e legumes. O destino do Jordão não é único. Do outro lado do planeta, um em cada 10 grandes rios já não desagua no mar durante vários meses do ano. Privado da água do Jordão, o nível da água do Mar Morto desce mais de um metro por ano. A Índia arrisca-se a ser o país que mais vai sofrer com a falta de água no próximo século. A irrigação em massa tem alimentado a população crescente e nos últimos 50 anos foram escavados 21 milhões de poços. Em muitas partes do país, as perfuradoras têm de ir cada vez mais fundo para encontrarem água. Na Índia Ocidental foram abandonados 30% dos poços. Os aquíferos subterrâneos estão a secar. Enormes depósitos recolhem as chuvas das monções para voltar a encher os aquíferos.
Na estação seca, as mulheres das aldeias locais escavam-nos com as próprias mãos. A milhares de quilómetros de distância, são consumidos entre 800 a 1000 litros de água por pessoa todos os dias. Las Vegas foi construída no deserto. Vivem aqui milhões de pessoas e todos os meses chegam mais milhares. Os habitantes de Las Vegas estão entre os maiores consumidores de água do mundo. Palm Springs é outra cidade deserta, com vegetação tropical e campos de golfe exuberantes. Por quanto tempo é que esta miragem poderá continuar a prosperar? A terra não aguenta este ritmo. O rio Colorado, que fornece água a estas cidades, é um dos rios que já não desagua no mar. Os níveis da água dos lagos de captação ao longo do seu curso estão a descer a pique. A escassez de água pode afetar quase 2 mil milhões de pessoas antes de 2025. Os pântanos representam 6% da superfície do planeta. Por baixo das suas águas tranquilas, reside uma autêntica fábrica onde plantas e micro-organismos filtram pacientemente a água e digerem toda a poluição. Os charcos são ambientes indispensáveis para a regeneração e purificação da água. Os charcos são esponjas que regulam o fluxo da água, absorvem-na na estação das chuvas e libertam-na na estação seca. Na nossa corrida para conquistar mais terra, reclamámo-los como pasto para o nosso gado, ou como terra para a agricultura ou construção. No último século, metade dos pântanos existentes no mundo foi drenada. Não conhecemos nem a sua riqueza, nem o seu papel. Toda a matéria viva está ligada à água, o ar, o solo, as árvores. A magia do mundo está mesmo à frente dos nossos olhos. As árvores exalam água subterrânea numa neblina leve para a atmosfera. Formam uma abóbada que minimiza o impacto das chuvas fortes e protege o solo da erosão. As florestas fornecem a umidade necessária à vida. Armazenam carbono que contêm em mais abundância do que toda a atmosfera da Terra. São a pedra angular do equilíbrio climático, do qual todos dependemos. As árvores das florestas primitivas constituem o habitat de 3/4 da biodiversidade do planeta. Isto é, de toda a vida na Terra. Estas florestas contêm o remédio que nos cura. As substâncias segregadas por estas plantas podem ser reconhecidas pelo nosso organismo. As nossas células falam a mesma língua.
fazemos parte da mesma família. Mas, nos meros 40 anos, a maior floresta tropical, a Amazónia, já foi reduzida em 20%. A floresta dá lugar a ranchos de gado ou ao cultivo de soja. 95% dessa soja são usados para alimentar o gado e aves domésticas da Europa e da Ásia. E desta forma, a floresta é transformada em carne. Há apenas 20 anos, o Bornéu, a quarta maior ilha do mundo, estava coberta por uma vasta floresta primitiva. Ao ritmo atual de desflorestação, esta terá desaparecido completamente em apenas 10 anos. A matéria viva estabelece a interligação entre a água, o ar, a terra e o sol. No Bornéu, esta ligação foi interrompida naquela que era uma das maiores reservas de biodiversidade do mundo. Esta catástrofe foi provocada pela decisão de produzir no Bornéu óleo de palma, o óleo mais consumido no mundo. O óleo de palma não só satisfaz a nossa necessidade crescente de comida, como também de cosméticos, detergentes e, cada vez mais, de combustíveis alternativos. A diversidade da floresta foi substituída por uma única espécie, a palma. Para a população local, é uma fonte de emprego, é uma indústria agrícola. Outro exemplo de desflorestação em massa é o eucalipto. O eucalipto é utilizado para fazer pasta de papel. As plantações crescem cada vez mais, visto que o consumo de papel quintuplicou em apenas 50 anos. Uma floresta não substitui outra floresta. Na base destes eucaliptos não cresce nada, porque as suas folhas formam uma camada que é tóxica para a maioria das plantas. Crescem rapidamente, mas esgotam as reservas de água. Soja, óleo de palma, eucaliptos. A desflorestação destrói o essencial para dar lugar ao supérfluo. Mas noutras partes do mundo, a desflorestação é o último recurso de sobrevivência. Mais de 2 mil milhões de pessoas, quase um terço da população mundial, ainda dependem do carvão vegetal. No Haiti, um dos países mais pobres do mundo, o carvão vegetal é um dos principais bens de consumo da população. Outrora a pérola das Caraíbas, o Haiti já não consegue alimentar a sua população sem ajuda do estrangeiro. Nas colinas do Haiti, restam apenas 2% das florestas. Desnudado, o solo já não absorve a água das chuvas. A água das chuvas arrasta-o em costa abaixo até ao mar. O que resta é cada vez menos adequado à agricultura. Em algumas partes de Madagascar, a erosão é espetacular. Encostas inteiras ostentam golpes profundos com centenas de metros de largura. Fino e frágil, o solo é composto por matéria viva. Com a erosão, a fina camada de húmus que levou milhares de anos a formar-se, desaparece. Esta teoria da história dos Rapa Nui, os habitantes da Ilha da Páscoa, talvez nos dê que pensar.
Vivendo na ilha mais isolada do mundo, os Rapa Nui exploraram os seus recursos até não restar mais nada. A sua civilização não sobreviveu. Nestas terras existiam as maiores palmeiras do mundo. Essas palmeiras desapareceram. Os Rapa Nui cortaram-nas para obterem madeira. Tiveram então de enfrentar a erosão generalizada do solo. Os Rapa Nui já não podiam pescar. Já não havia árvores para construir canoas. E, no entanto, os Rapa Nui foram uma das civilizações mais brilhantes do Pacífico. Agricultores inovadores, escultores, navegadores excepcionais, foram apanhados nas malhas da sobrepovoação e da falta de recursos. Passaram por agitações sociais, revoltas e fome. Muitos não sobreviveram ao cataclismo. O verdadeiro mistério da Ilha da Páscoa não é a forma como estas estranhas estátuas vieram aqui parar. Agora já sabemos. É a razão pela qual os Rapa Nui não reagiram a tempo. É apenas uma de várias teorias, mas tem particular relevância para nós nos dias que correm. Desde os anos 50 que a população mundial quase triplicou. E desde 1950 alterámos mais a nossa ilha, a Terra, do que nos 200 mil anos da nossa história. A Nigéria é o maior exportador de petróleo de África. Contudo, 70% da sua população vivem abaixo do limiar da pobreza. A riqueza está lá, mas os habitantes do país não têm acesso a ela. O mesmo acontece no resto do planeta. Metade da população pobre do mundo vive em países ricos em recursos. O nosso modelo de desenvolvimento não cumpriu as suas promessas. Em 50 anos, o fosso entre ricos e pobres intensificou-se mais do que nunca. Atualmente, metade da riqueza mundial encontra-se nas mãos dos 2% mais ricos da população. Será que tamanhas disparidades podem continuar? São elas a causa de migrações populacionais de cuja escala ainda não nos apercebemos verdadeiramente. A cidade de Lagos tinha 700 mil habitantes em 1960. Esse número terá aumentado para 16 milhões em 2025. Lagos é uma das megalópodes com uma das maiores taxas de crescimento do mundo. Os recém-chegados são maioritariamente camponeses que foram obrigados a abandonar as suas terras por razões económicas ou demográficas ou devido à diminuição dos recursos. Este é um tipo de crescimento urbano radicalmente novo, motivado pela necessidade de sobreviver e não de prosperar. Todas as semanas, mais de 1 milhão de pessoas é somado às populações das cidades mundiais. 1 em cada 6 seres humanos vive num ambiente precário, pouco saudável e sobrepovoado, sem acesso às necessidades básicas, como água, saneamento ou eletricidade. A fome alastra de novo. Afeta quase 1 mil milhões de pessoas.
Por todo o planeta, os mais pobres tentam sobreviver de restos, enquanto nós continuamos a procurar recursos sem os quais já não conseguimos viver. Procuramos cada vez mais longe, em regiões e territórios nunca antes tocados, que são cada vez mais difíceis de explorar. Não estamos a mudar o nosso modelo. O petróleo pode acabar? Ainda podemos extrair petróleo das areias asfálticas do Canadá. Os maiores caminhões do mundo podem transportar milhares de toneladas de areia. O processo para aquecer e separar o betume da areia requer milhões de metros cúbicos de água. São necessárias quantidades colossais de energia. A poluição é catastrófica. Ao que parece, a prioridade mais urgente é aproveitar cada bolsa de luz solar. Os nossos petroleiros estão a ficar cada vez maiores. As nossas necessidades energéticas estão constantemente a aumentar. Tentamos alimentar o crescimento como se fosse um depósito sem fundo que precisa de cada vez mais combustível. Tudo se prende com o carbono. Daqui a algumas décadas, o carbono que fez com que a nossa atmosfera se tornasse uma fornalha e que a natureza absorveu ao longo de milhões de anos, permitindo o desenvolvimento da vida, terá sido libertado em grande medida. A atmosfera está a aquecer. Há alguns anos, seria inconcebível encontrar aqui um barco. Os transportes, a indústria, a desflorestação, a agricultura. As nossas atividades libertam quantidades enormes de dióxido de carbono. Sem nos apercebermos, molécula a molécula, perturbamos o equilíbrio climático da Terra. Todos os olhos estão postos nos polos, onde os efeitos do aquecimento global são mais visíveis. Está a acontecer depressa, muito depressa. A passagem noroeste que liga a América, a Europa e a Ásia através do Polo está a abrir-se. A calota de gelo do Ártico está a derreter. Com o efeito do aquecimento global, a calota de gelo perdeu 40% da sua espessura em 40 anos. A sua área de superfície diminui todos os anos no verão. Pode desaparecer antes de 2030. Algumas previsões avançam até 2015. Os raios solares que o gelo anteriormente refletia penetram agora na água, aquecendo-a. O ritmo do processo de aquecimento aumenta. Este gelo contém os arquivos do nosso planeta. A concentração de dióxido de carbono não era tão alta há várias centenas de milhares de anos. A humanidade nunca tinha vivido numa atmosfera como esta. Estará a exploração excessiva dos recursos a ameaçar a vida de todas as espécies? As alterações climáticas acentuam a ameaça. Em 2050, um quarto das espécies terrestres poderá estar em vias de extinção. Nestas regiões polares, o equilíbrio natural já foi afetado.
Em redor do Polo Norte, a calota polar perdeu 30% da sua área de superfície em 30 anos. Mas à medida que a Groenlândia se torna mais quente, a água doce de um continente inteiro é escoada para a água salgada dos oceanos. O gelo da Groenlândia contém 20% da água doce de todo o planeta. Se derreter, os níveis da água do mar vão aumentar em cerca de 7 metros. Mas aqui não existe indústria. O gelo da Groenlândia está a derreter devido aos gases com efeito de estufa emitidos noutras partes do mundo. O nosso ecossistema não tem fronteiras. Onde quer que estejamos, as nossas ações terão repercussões em toda a Terra. A atmosfera do nosso planeta é um todo indivisível. É um bem que partilhamos. Na superfície da Groenlândia começam a surgir lagos. A calota de gelo começa a derreter a uma velocidade que há 10 anos nem os cientistas mais pessimistas previam. É cada vez maior o número desses rios alimentados por glaciares que começam a juntar-se e a infiltrar-se através da superfície. Pensava-se que a água congelaria nas profundezas do gelo, mas não. Ela flui por baixo do gelo, empurrando-o para o mar, onde acaba por se fragmentar em icebergs. À medida que a água potável do lençol de gelo da Groenlândia se escoa lentamente para a água salgada dos oceanos, as terras baixas do planeta vão sendo ameaçadas. O nível do mar está a subir. A expansão da água devido ao calor causou só no século XX um aumento de 20 centímetros. Tudo se torna instável. Os recifes de corais, por exemplo, são extremamente sensíveis à mínima oscilação da temperatura da água. 30% dos recifes desapareceram. Eles são um elo essencial na cadeia das espécies. Na atmosfera, as grandes correntes de ar estão a mudar de direção. Os ciclos de chuva sofrem alterações. A geografia do clima é modificada. Os habitantes das ilhas de baixa altitude, como aqui nas Maldivas, por exemplo, estão na linha da frente. Estão cada vez mais preocupados. Alguns começam já a procurar novos territórios, menos inóspitos. Se o nível dos mares continuar a aumentar cada vez mais depressa, o que será de grandes cidades como Tóquio, a cidade mais populosa do mundo? Todos os anos, as previsões dos cientistas tornam-se cada vez mais alarmantes. 70% da população mundial vivem em planícies costeiras. 11 das 15 maiores cidades ficam situadas numa costa ou em estuários fluviais. À medida que o mar sobe, o sal invade os lençóis freáticos, privando os habitantes da água potável. Os fenómenos migratórios são inevitáveis. A única incerteza prende-se com a sua escala.
Em África, o Monte Kilimanjaro está irreconhecível. 80% dos seus glaciares desapareceram. No verão, os rios já não têm água. As populações locais são afetadas pela falta de água. Até mesmo nas montanhas mais altas do mundo, no coração dos Himalaias, a neve e glaciares permanentes começam a diminuir. Ainda assim, esses glaciares têm um papel essencial no ciclo da água. Retêm a água das monções, formando gelo e libertando-a no verão, quando a neve derrete. Os glaciares dos Himalaias são a fonte de todos os grandes rios asiáticos. O Indo, o Ganges, o Mekong, o Yangtze-Kiang. 2 mil milhões de pessoas dependem deles para poderem beber água e irrigar as suas colheitas, como é o caso do Bangladesh. Situado no delta do Ganges e do Brahmaputra, o Bangladesh é diretamente afetado pelos fenómenos que ocorrem nos Himalaias e pelo aumento do nível do mar. Este é um dos países mais populosos e pobres do mundo. Já está a ser assolado pelo aquecimento global. O impacto combinado das cheias e furacões, cada vez mais dramáticos, pode fazer com que 1/3 da sua massa de terra desapareça. Quando as populações são sujeitas a estes fenómenos devastadores, acabam por se mudar. Os países ricos não serão poupados. As secas estão a afetar todo o planeta. Na Austrália, metade da terra arável já está a ser afetada. Estamos a colocar em risco o equilíbrio climático que permitiu o nosso desenvolvimento ao longo de mais de 12 mil anos. Cada vez mais fogos incontroláveis invadem as grandes cidades. Como consequência, agravam o aquecimento global. À medida que as árvores são queimadas, vão libertando dióxido de carbono. O sistema que controla o nosso clima foi severamente lesado. Os elementos nos quais este se baseia foram afetados. O relógio das alterações climáticas continua a consumir estas paisagens magnificentes. Aqui na Sibéria e noutros locais do globo, faz tanto frio que o solo está constantemente congelado. É conhecido como gelo perpétuo. Por baixo da superfície reside uma bomba relógio climática. O metano, um gás com efeito de estufa 20 vezes mais poderoso do que o dióxido de carbono. Se o gelo perpétuo derreter, o metano libertado poderá fazer com que o efeito de estufa se torne incontrolável, com consequências que ninguém pode prever. Estaríamos literalmente a pisar território desconhecido. A humanidade tem pouco mais de 10 anos para inverter a tendência e evitar pisar este território. A vida na Terra como nunca a imaginámos. Criamos fenómenos que não podemos controlar, desde a nossa origem, que a água,
O ar e as formas de vida se encontram intimamente ligados. Mas recentemente quebramos essa ligação. Vamos enfrentar os factos. Temos de acreditar naquilo que sabemos. Tudo o que temos visto até agora é um reflexo do comportamento humano. Moldamos a Terra à nossa imagem. Temos muito pouco tempo para mudar. Como é que este século pode carregar o fardo de 9 mil milhões de pessoas se nos recusarmos a assumir as responsabilidades daquilo que fizemos sozinhos? ?20% da população mundial consomem 80% dos recursos do planeta. O mundo gasta 12 vezes mais em armas do que a ajudar os países em desenvolvimento. ?5 mil pessoas morrem todos os dias devido à poluição da água potável. 1 mil milhões de pessoas não têm acesso à água potável. Perto de 1 mil milhões de pessoas estão a morrer à fome. Mais de 50% dos cereais comercializados em todo o mundo são usados para alimentar animais ou para produzir biocombustíveis. ?40% da terra arável está degradada. Todos os anos, 13 milhões de hectares de floresta desaparecem. Um em cada 4 mamíferos, 1 em cada 8 aves, 1 em cada 3 anfíbios estão em vias de extinção. As espécies estão a morrer a um ritmo 1000 vezes superior ao ritmo natural. Três quartos das zonas de pesca estão esgotados, reduzidos ou correm esse risco. A temperatura média dos últimos 15 anos foi a mais alta de que há registro. A calota de gelo perdeu 40% da sua espessura em 40 anos. Pode haver no mínimo 200 milhões de refugiados devido ao clima em 2050. O preço das nossas ações é elevado. Outros pagam o preço sem terem um envolvimento ativo. Eu já vi campos de refugiados do tamanho de cidades estendendo-se pelo deserto. Quantos homens, mulheres e crianças serão deixados pelo caminho amanhã? Será que temos sempre de construir muros para quebrar a cadeia da solidariedade humana, separar os povos e proteger a felicidade de uns da miséria dos outros? É tarde demais para ser pessimista.
Eu sei que basta um ser humano para derrubar todos os muros. É tarde demais para ser pessimista. Em todo o mundo, 4 em cada 5 crianças frequentam a escola. Nunca a educação chegou a tantos seres humanos. Toda a gente, do mais rico ao mais pobre, pode dar o seu contributo. O Lesoto, um dos países mais pobres do mundo, é proporcionalmente aquele que mais investe na educação do seu povo. O Catar, um dos estados mais ricos do mundo, abriu as suas portas às melhores universidades. A cultura, a educação, a investigação e a inovação são recursos inesgotáveis. Milhões de ONG provam que a solidariedade entre os povos é mais forte do que o terrível egoísmo das nações. No Bangladesh, um homem pensou o impensável e fundou um banco que só empresta aos pobres. Daqui a apenas 30 anos, terá mudado a vida de 150 milhões de pessoas em todo o mundo. A Antártida é um continente com imensos recursos naturais que nenhum país pode reclamar. É uma reserva natural consagrada à paz e à ciência. Um tratado assinado por 49 estados fez dele um tesouro partilhado por toda a humanidade. É tarde demais para ser pessimista. Os governos tomaram medidas para proteger quase 2% das águas territoriais do mundo. Não é muito, mas é 2 vezes mais do que há 10 anos. Os primeiros parques naturais foram criados há pouco mais de um século. Abrangem mais de 13% dos continentes. Dão origem a espaços onde a atividade humana está em sintonia com a preservação das espécies, solos e paisagens. Esta harmonia entre seres humanos e natureza pode tornar-se a regra e deixar de ser a exceção. Nos Estados Unidos, Nova Iorque apercebeu-se do que a natureza faz por nós. Estas florestas e lagos fornecem toda a água potável de que a cidade necessita. Na Coreia do Sul, as florestas foram devastadas pela guerra. Graças a um programa de reflorestação nacional, estas voltaram a cobrir mais de 65% do país. Mais de 75% do papel são reciclados. A Costa Rica teve de escolher entre a despesa com o exército e a conservação do seu território. Já não tem exército. Prefere dedicar-se à educação, ao ecoturismo e à proteção da sua floresta primitiva. O Gabão é um dos maiores produtores de madeira do mundo. Aplica o método do abate seletivo de árvores, não mais do que uma por cada hectare. As suas florestas são dos recursos económicos mais importantes do planeta, mas é-lhes dado tempo para se regenerarem. Existem programas para garantir a gestão sustentável das florestas. Devem tornar-se obrigatórios. Para os consumidores e para os produtores, a justiça é uma oportunidade que deve ser aproveitada. Quando o comércio é justo, quando tanto o comprador como o vendedor beneficiam, todos podem prosperar e conseguir um rendimento decente. Como pode haver justiça e igualdade entre pessoas cujas únicas ferramentas são as mãos e aquelas que praticam agricultura com máquinas e subsídios do Estado? Sejamos responsáveis, consumidores. Temos de pensar naquilo que compramos. É tarde demais para ser pessimista. Eu vi a agricultura à escala humana. Pode alimentar o planeta inteiro se a produção de carne não tirar a comida da boca das pessoas. Já conheci pescadores que cuidam daquilo que pescam e que protegem as riquezas dos oceanos. Já vi casas que produzem a sua própria energia. Há 5 mil pessoas a viver no primeiro bairro amigo do ambiente em Friburgo, na Alemanha. Há outras cidades que fazem parte do mesmo projeto. Mumbai é a 1000ª cidade a juntar-se a ele. Os governos da Nova Zelândia, Islândia, Áustria, Suécia e outros países fizeram do desenvolvimento de fontes de energia renovável a prioridade máxima. Eu sei que 80% da energia que consumimos vem de fontes de energia fósseis. Todas as semanas, só na China, são construídas 2 novas centrais elétricas alimentadas a carvão. Mas também já vi na Dinamarca um protótipo de central alimentada a carvão que liberta o carbono para o solo, em vez de o fazer para o ar. Será uma solução para o futuro? Ainda ninguém sabe. Já vi na Islândia uma central elétrica alimentada pelo calor da terra, a energia geotérmica. Já vi uma cobra do mar a flutuar na arrebentação para absorver a energia das ondas e produzir eletricidade. Já vi parques eólicos ao largo da costa da Dinamarca que produzem 20% da eletricidade do país. Os Estados Unidos, a China, a Índia, a Alemanha e a Espanha são os maiores investidores em energias renováveis. Já criaram mais de 2,5 milhões de empregos. Em que parte da Terra é que não existe vento? Já vi extensões de deserto a torrar ao Sol. Tudo na Terra está interligado. E a Terra está ligada ao Sol, a sua fonte de energia original. Será que os seres humanos não conseguem imitar as plantas e captar a sua energia?
Numa hora, o Sol fornece à Terra a mesma quantidade de energia que é consumida por toda a humanidade num ano. Enquanto a Terra existir, a energia solar será inesgotável. Tudo o que temos de fazer é parar de furar a Terra e começar a olhar para o céu. Tudo o que temos de fazer é aprender a cultivar o Sol. Todas estas experiências são apenas exemplos, mas são testemunhos de uma nova consciência. São os indicadores de uma nova aventura humana baseada na moderação, na inteligência e na partilha. Está na hora de nos unirmos. O importante agora não é aquilo que se foi, mas sim aquilo que resta. Ainda temos metade das florestas do planeta, milhares de rios, lagos e glaciares e milhares de espécies que prosperam. Nós sabemos que atualmente existem soluções. Todos temos o poder para mudar. Do que estamos à espera? Cabe-nos a nós escrever o que vem a seguir. Juntos. Música.